Testando som YouTube, TV West.
Olá, bom dia, Ludmila, bom dia a todos e todas. Bom dia a todas e todos, vamos dar início a essa sessão Conselho Superior de Pesquisa e Extensão da UERJ. Quero, em primeiro lugar, pedir a todos que façam um pé positivo em direção ao nosso companheiro Lincoln, que conduziu esse trabalho de planejamento que hoje tem seu momento importante aqui. E que não vai estar aqui entre nós. O Lincoln vai submeter uma cirurgia, que sofreu um descolamento de retina. Portanto, gostaria que todos fizessem pensamento positivo são ao banheiro a quem a administração central deve tanto por planejamento, pelos debates que foram realizados durante esses 68 dias, desde o AES 9 de 22 de maio, que iniciou o processo de planejamento e de discussão a respeito do funcionamento acadêmico da UERJ nesse período de pandemia. Em função do afastamento temporário do professor Lincoln, assumiu a PR1, professor Ricardo Barros, aqui apresentou as boas-vindas. Como eu disse há pouco, esse planejamento, esse processo de discussão começou no dia 22 de maio, com o AEDA 29, quando foram dados os sinais importantes que o planejamento inicial, quando da suspensão das atividades acadêmicas em 16 de março, não resultaria volta presencial do segundo semestre. Essa era a expectativa de todos nós, que esse isolamento social demorasse uns 3 ou 4 meses e que, no mais tardar, no mês de agosto, todos poderíamos voltar às nossas atividades presenciais, como sempre foi. Mas, infelizmente, parece que em nosso país fizemos questão de fazer tudo errado. Não observamos atentamente as recomendações dos especialistas, coisa que a universidade sempre procura fazer, e as regras de isolamento acabaram sendo, aqui e acolá, flexibilizadas em todo o país, pela ausência de um comando nacional firme e seguro que desse proteção à nossa população. Mas o quadro está posto e nós temos que planejar o próximo da nossa universidade contexto. A verdade é que ninguém pode nos assegurar neste momento quando será possível o retorno às atividades presenciais. E, na visão da administração central, não é possível que a nossa universidade passe por tanto tempo, pelo menos um ano, a contar de março de 2020, a deixar essa lacuna no cenário da educação superior do nosso estado. É verdade que a UERJ não está parada. A UERJ tem feito muito pela população desse estado, talvez mais do que em nenhuma outra oportunidade, campo da assistência à saúde da população. E aqui, mais uma vez, um registro de agradecimento aos nossos profissionais de saúde, que com bravura e heroísmo têm enfrentado essa crise. Também trabalhado com afinco nas pesquisas ligadas à COVID-19, na extensão, mas é preciso reconhecer que a nossa atividade de ensino, seja no âmbito da graduação, do mestrado, doutorado,
na educação fundamental, no CAP, essa atividade de ensino é a que, até hoje, tem a maior visibilidade, a maior capilaridade, e é onde a nossa universidade conseguiu promover o maior projeto de inclusão social do Estado do Rio de Janeiro. Portanto, na nossa concepção, e acho que de muitas pessoas em nossa universidade, quero crer que a grande maioria, entende que não é possível que a nossa universidade passe tanto tempo longe do cenário da educação, do ensino em nosso estado. Justamente, eu queria que nós pudéssemos estar juntos novamente, exercendo presencialmente, como sempre fizemos. Mas é preciso reconhecer que isso não vai ser possível com você. Portanto, nós temos que ter uma estratégia de sobrevivência. Nós temos que ter um planejamento que a nossa universidade continue desempenhando o seu papel no campo do ensino, ensino crítico, ensino emancipatório. E, ao mesmo tempo, nós sabemos que não adianta planejar, estabelecer regras, como hoje estamos fazendo, sem levar em consideração o grau de exclusão digital dos nossos alunos. E por que não dizer também dos nossos servidores docentes e técnicos? Por isso, a administração central tem feito um esforço muito grande para minimizar essa exclusão digital já verificada nos preliminares de nossas pesquisas. Nesse sentido, foi estabelecido o auxílio social para os alunos cotistas no valor de R$ 600, parcela única, destinado à aquisição de material didático e inclusão digital. Também ontem anunciamos a autorização que a reitoria deu à PR4 para emitir edital para aquisição dos alunos, não só cotistas, mas também vulneráveis, ou seja, aqueles cuja renda familiar per capita era de até 2 salários mínimos, de pacote de dados de internet. São 12 mil pacotes que serão distribuídos aos nossos alunos. Reservamos 3 mil pacotes para que as unidades da UERJ distribuam a professores e técnicos que estiverem envolvidos, se for o caso, com o projeto de ensino emergencial e tenham necessidade desse equipamento. Mas as nossas preocupações não param por aí. Nós também já anunciamos, no AEDA de ontem, que tem edital para equipamentos, alunos, técnicos e docentes, com as necessidades e com as disponibilidades orçamentárias que estamos, nesse momento, tentando ampliar com articulações com vários setores do Estado do Rio de Janeiro. Mas nós sabemos que, com todo esse esforço, ainda que exitoso, é igual. E nem dá para ser igual. Porque os problemas não derivam apenas da ausência de equipamento ou de pacote de dados. Nós estamos vivendo um momento em que a vida das pessoas é bastante afetada pela pandemia. Nós estamos propondo hoje, ZEP, não é uma volta ao normal pelo meio digital. É uma estratégia de sobrevivência institucional. Porque a UERJ não pode se condenar ao isolamento neste momento, quando todas as universidades públicas do Rio estão voltando no mês de setembro, a partir de uma perspectiva de que não se consegue atingir a situação de normalidade para toda a nossa comunidade.
Mas reconhecendo isso, o nosso projeto flexibiliza bastante as regras, dando liberdade às unidades acadêmicas dentro das suas especificidades, dentro dessa assimetria que é a UERJ, possam desempenhar o seu plano emergencial. E aí nós precisamos estar conscientes, nós, professores, de que o ensino remoto emergencial não se traduz simplesmente na reproconteúdo diante de uma câmara por meio de artes síncronas. É preciso ir muito além. É preciso que todos nós façamos o esforço para nos reinventar, para que a UERJ consiga atravessar esse período difícil, viva, atuante, includente do que é neste momento, para que, superadas as dificuldades sanitárias, possamos voltar às nossas tradicionais atividades presenciais. Mais importante do que simplesmente tentar buscar o tempo perdido, e não há tempo perdido para nenhum de nós individualmente, é preciso ver que, como diz o companheiro Lincoln, neste momento, o menos é mais. Neste momento, nós precisamos estar presentes na vida desses estudantes, nós precisamos permitir que aqueles que estão chegando na reta final concluam o seu curso superior para lhes permitir uma perspectiva de vida, porque essa é a nossa missão. Sabemos que não é igual, mas não concordamos com a ideia de que o ensino remoto emergencial seja a precarização do ensino. Nosso projeto tem compromisso com a qualidade, com a excelência e com a inclusão. Mas é forçoso reconhecer que denominar o ensino remoto emergencial, o que a UERJ está fazendo, de precarização do ensino, sem existir outra proposta que possa oferecer aos nossos alunos ensino nesse momento de pandemia, seria o mesmo que no trabalhador informal o direito de obter sua renda, por não conseguirmos dar-lhe todos os direitos que a legislação trabalhista oferece. Todos nós somos a favor dos direitos trabalhistas, como somos a favor da educação presencial. Mas é preciso reconhecer que, neste momento, a UERJ não tem opção do ensino presencial. Preciso reconhecer também que as instituições que não adotaram uma estratégia própria baseada na sua autonomia universitária de como esse período acabam peladas por normas e determinações que virão de fora para dentro, pois não, a sociedade não aceita que as universidades deixem de cumprir o seu papel de ensino por tanto tempo. Por isso, acreditamos na importância da aprovação desse ano que hoje é apresentado ao SESEP, após amplas discussões na nossa universidade, com ele, vamos manter a UERJ viva. A UERJ precisa continuar viva. Então, essas considerações iniciais que eu gostaria de fazer, e abro, então, para que todos façam uso da palavra nos termos regimentais a título de expediente. Vamos abrir aqui as inscrições. Primeiro, peço a Ludmila para já controlar isso, é o professor Mário Carneiro. Vou, então, desligar a minha câmera e meu microfone, pedindo, tradicionalmente já fazemos, que assim seja feito, a câmera e o microfone só sejam abertas para quem for falar, para permitir uma...
os melhores técnicos para todos. Muito obrigado e uma boa sessão. Bom dia a todas e todos. Bom dia, reitor, integrantes da mesa. Eu queria, em primeiro lugar, ler um documento aqui que será enviado para as direções das unidades acadêmicas sobre a normatização da execução do plano de acadêmico emergencial que deverá ser aprovado hoje. Né? Então, é o seguinte, vamos lá. As disposições dessa normatização serão excepcionalmente no período de suspensão total ou parcial das atividades presenciais de efeito da pandemia COVID-19 na vigência do calendário acadêmico 2021 alterado, conforme a deliberação, não tem o número da deliberação, vamos esperar que seja aprovada hoje, podendo ser avaliado de acordo com a necessidade. Do plano individual docente, autoriza as unidades acadêmicas propor oferta colaborativa de disciplinas, sendo contada no planning a mesma carga horária para todos os docentes envolvidos. Em função das necessidades de adaptação das ofertas remotas de disciplinas para fins curriculares durante o PAI, os valores a serem registrados no planning de docentes devem ser 50% maiores que os registrados em períodos anteriormente praticados no cômputo do TDG, PGS, PAT e ACD, desde que garantida a oferta colaborativa mínima de turma de graduação de 8 horas. A fim de orientar a organização da distribuição bastante pelos departamentos das unidades acadêmicas para a confecção do plano de turma 2021 e considerando a L29 Reitoria 2001, que busca a retomada das atividades letivas, utilizando a mediação tecnológica e tendo em vista condições de reconhecimento do trabalho decente, aprovou. O plano individual docente, artigo 24, no PAI, será autorizado à unidade acadêmica a propor perfeita oferta ativa de disciplinas computada no PANIND, a mesma carga horária docente envolvida. Distribuição da carga horária das atividades do seu período acadêmico emergencial PAI. Inicialmente, o docente deverá preencher o plano de turmas em pelo menos uma disciplina de grau e preferência de forma colaborativa. Esta oferta deve considerar a paciente na locação de no mínimo 5 horas de podendo abarcar com pós-graduação lato sensu, para as quais o docente não seja remunerado ou estrito senso. Apesar da carga horária destinada à pós-graduação, lato sensu ou estrito senso não aparecer no plano de turma, a mesma é considerada no somatório de carga horária destinada a ensino. Eu pediria um pouco mais de tempo para a leitura do documento. A carga horária total de ensino, TDG, PGS mais PGL, deve respeitar o mínimo de 8 horas no planning após a aplicação do fator 1.5, fator de multiplicação. O docente deve, no mínimo, 5 horas de ensino, contando com graduação, pós-graduação, lato sensu ou estrito sensu. A carga horária destinada à graduação, pós-graduação ou estrito sensu devem ser igualmente multiplicadas por 1.5 e alocadas em TDG, PGL e PGS regionalmente. A carga horária em parte deve estar compreendida em 40% e 60% da carga horária destinada às atividades TDG, PGL e PGS. Atividade ACD. O ACD das unidades acadêmicas pode ser multiplicado por 1.5. Para a carga horária administrativa, ficou mantendo as regras anteriores. Atividades pesquisa e extensão, o valor a ser declarado em pesquisa ou extensão pode de 1 a 20 horas. Fato não suprime a vale de registro recorrente das produções de pesquisa já referenciadas pela PR2 e de extensão referenciadas pela PR3. Ao final do preenchimento, o total de horas semanais não pode exceder a carga contratual docente, 20, 30 e 40 horas. A proposta linear de acréscimo visa tornar mais operacional o reconhecimento sobre todas as atividades letivas
desde a sua formulação, execução, avaliação e acompanhamento. Relação para o caso de aplicação, o DDG continua abarcando por uma disciplina de educação básica. Para unidades cuja atuação majoritária volta-se às turmas disciplinas de pós-graduação, como IMS e ESP, as 8 horas mínimas não podem ser efetivadas nesse ensino, sem prejuízo das parcerias voltadas ao atendimento dos cursos de graduação anteriormente previstas. Além disso, rapidamente, para encerrar, eu gostaria de dizer que nós teremos um critério muito rígido na concessão de carreira para professores substitutos. Inclusive, brevemente será publicado uma EDA em que, como acontece com os professores efetivos, em que a direção da unidade tem que fazer um ateste do trabalho, isso também acontecerá com os professores substitutos. Terminando então o que eu tinha para falar, obrigado. Professora, obrigado, Mário. Professora. Vocês me ouvem? Bom dia a todos, vocês me ouvem? Sim. Magnífico reitor, pro-reitor, diretores de centro, senhoras conselheiras e conselheiros, secretários de conselho. Nosso magnífico reitor tem o dom de ser muito preciso quando ele fala, mas hoje eu acho que o professor Ricardo foi perfeito. No momento que realmente quem comandou esse processo na nossa universidade, nosso querido professor Lincoln, não pode estar conosco hoje presencialmente. Mesmo assim, apesar da completude da fala do nosso magnífico reitor, eu queria fazer dois registros. Um é que o Excelio Superior de Pesquisa e Extensão da Universidade do Rio de Janeiro, hoje, tomará uma decisão que é uma parte de um processo que vem salvando vidas desde o dia 13 de março. Recentemente, reitor, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, eu conversava com vários gestores de outras instituições do Rio e de fora do Rio, e a felicidade no enorme número de perdas de vidas humanas para a doença. É claro que uma vida não tem preço e não se contabiliza a quantidade de mortos, mas a prontidão, a contundência, a efetiva ação do isolamento socialmente com essa universidade salvou muitas vidas. Então, ontem, quando até o dia 31 de agosto, autonomamente, o isolamento e a não atividade presencial continua salvando vidas. E hoje, nessa sessão do SESEP, que Lincoln é reconhecido por todos nós, foi um comandante incansável de um ouvido, de uma disposição e de uma opção, essa alternativa, que hoje, concretamente, nós não escolhemos que fosse assim, mas hoje o ensino remoto é a garantia da vida de todos nós. Se alguns empresários desse país, se alguns gestores por esse país, indiferente, felizmente, a universidade entende que a vida é um bem que tem que ser preservado a qualquer custo. Então, o ensino remoto, que é uma atividade e uma alternativa para salvar a vida emergencial e excepcional. As coisas de inclusão magnífica dos 12 pacotes de dados que o senhor já autorizou a edital para o mesmo, a continuação e a busca de todas as alternativas de darmos garantias, e como o senhor também sempre diz, não deixarmos ninguém para trás, é a condição fundamental. Eu quero apenas desejar que esse conselho hoje consiga, contra o que estamos fazendo aqui,
flexibilizar mecanismos para incluir todos e para não permitir que a instabilidade que começa a luz não faça dentro da nossa universidade. Nós autonomamente garantiremos as condições para os nossos estudantes, para nós mesmos professores, para os nossos técnicos, para os nossos especializados que são fora da circulação e garantam as condições para ser preservada. Muito bom dia a todos. Um beijo grande ao Lincoln, que não está aqui, na minha opinião, não é por acaso. É porque, realmente, ele já tinha deixado tudo pronto para nós, hoje, podermos nos debruçar e garantir essa condição excepcional, emergencial, temporária, que não escolhemos e que o único objetivo é salvar vidas. Muito obrigada, bom dia a todos. Obrigado, conselheira Cláudia. Com a palavra, conselheiro José Roberto. Bom dia. Bom dia, magnífico reitor. A princípio, todos me ouvem? Tudo direitinho? Sim. Obrigado. Magnífico vice-reitor, os conselheiros. Eu vou tentar fazer uma fala breve. Eu tenho apenas dois pontos para tratar. O primeiro ponto se desdobra em duas abordagens. O primeiro ponto é uma fala de agradecimento. Eu gostaria de, em primeiro lugar, fazer um agradecimento amplo à Universidade, ao UERJ como um todo. Tem que ser reconhecível e visível, não só da comunidade, como da sociedade do Estado do Rio de Janeiro como um todo, e para além das fronteiras do Estado, o esforço que a comunidade UERJ está fazendo na detecção dessas dificuldades. Né? Então, eu gostaria de agradecer a universidade como um todo, a começar pelo corpo docente, pelos nossos corpos de trabalho e profissionais de casa do campo da saúde, pelo esforço que a reitoria, as pró-reitorias, nos últimos meses, no sentido de acionar essas dificuldades, isso mais visível recentemente, à medida em que não só a EDA, mas também a própria minuta e tanto a deliberação também da pós foram encaminhadas, e que elas, ao mesmo tempo que foram parcialmente frutos de um debate, sugeriram ainda mais reflexões e aprofundaram ainda mais as perspectivas diversas, levam e contribuem para que a Regiana pare para ter mais profundidade sobre os limites e os desafios que ambas as propostas e o nosso contexto e o nosso futuro nos impõem. Tá? Fica aqui um agradecimento não só a comunidade docente e os profissionais, mas também fica também um agradecimento, eu gostaria de registrar as nossas representantes profissionais, né, tanto do ponto de vista dos funcionários, especialmente do ponto de vista dos professores, que o UERJ tem feito em levantar o debate a respeito da preocupação acerca da saúde, das condições. Um agradecimento ainda especial à minha unidade, que é o CAP, a respeito das preocupações que são intensas lá, uma delas eu pretendo retomar à medida que fomos discutir a minuta. O segundo do meu agradecimento é dirigido ao, especialmente ao professor Lincoln. Né? Professor Lincoln, também me refiro às equipes da Corretoria 1, todo o grupo de trabalho, assim como o CRH também, mas na condição de conselheiro e, sobretudo, pelo fato de ser professor Lincoln do Colégio de Aplicação. O Colégio de Aplicação, eu gostaria de tecer também um agradecimento a ele pelo esforço que não é de hoje, é um esforço de longa data, é um esforço que ajudou a construir o Instituto de Aplicação como um Instituto de Aplicação, todos nós sabemos disso, e recentemente dedicado a essa perspectiva de que é uma reconstrução do nosso processo e de trabalho nesse contexto. Para concluir, e o agradeço ao Conselho, eu gostaria de comunicar a existência de uma carta-manifesto produzida pelo colegiado docente do CAP e que ganhei a incumbência de trazer a esse conselho. Eu gostaria de receber alguma orientação sobre a melhor forma de encaminhar essa carta, o nosso, ela fosse lida ao conselho, mas eu sei que isso, de certa forma, é a comunicação e a fala externa
ao colegiado. Então, eu gostaria de receber alguma orientação da melhor, a respeito da melhor forma de dirigindo elas notas copiadas, muito bem como fazer isso, mas eu ficaria muito grato em tornar acessível para os conselheiros nesse exato momento, tá bom? Um grande abraço para todos, muito obrigado. Obrigado, conselheiro José Roberto. E a forma mais fácil é essa, né? É encaminhar aqui para a Ludmilla, que ela coloca em notas compartilhadas. A Ludmilla pode orientar como fazer isso da forma mais fácil. Vamos a ouvir o próximo inscrito, é a conselheira Gisele. Bom dia a todos. Na verdade, agora, no expediente, eu vou me ater a fazer uma questão muito pontual à fala do magnífico vice-reitor, professor Mário, porque eu depois vou ler o meu relato, em que eu falo várias coisas diferentes. Mas, professor Mário, na deliberação proposta que foi atada, nós mantivemos um dos artigos em que se fala a respeito da distribuição horária. A CPG entendeu que deliberar sobre isso não era papel dessa deliberação, tá fazendo já um hercúleo, que é implementar um novo sistema de ensino na universidade. Então, isso compete à COPAD que o senhor preside. Então, essa proposta que o senhor falou que está enviando para todas as unidades, talvez, perdoe assim, a palavra, seja um pouco precipitada em termos de que deveria talvez ser fruto de um processo de reunião com a COPAD como um todo, porque é uma decisão que tem que ser logicamente apropriada para cada peculiaridade de cada unidade, de cada instituição. O senhor mesmo falou em relação ao CAP e o ERG, que, por exemplo, no final da sua fala, o senhor falou que vai ser bastante severo em relação aos professores substitutos. Isso é um problema sério para o CAP e o ERG. Então, assim, eu gostaria que o senhor pudesse levar em consideração essa questão, talvez aliar a questão do encaminhamento dessa ação, né, da carga horária, e aguardar, prove primeiro essa deliberação que está em discussão no momento, antes de terminação, que, segundo o momento da CPG, deveria ser feito no ambiente da COPAD, não neste ambiente. É isso que eu queria colocar. Os meus colegas que estão aqui presentes talvez queiram fazer algum comentário nesse sentido. Mas o que nós achamos é que essa deliberação não tem que decidir a respeito da carga, apenas lembrando que o ensino que não é uma atribuição normal de um professor que ministra que não é, implica em todo um treinamento, em todo um aprendizado e também junto com as tarefas de sobrecarga que nós estamos tendo no momento. Muito obrigada. Obrigado, conselheira Gisele. Com a palavra, o conselheiro Dara. Bom dia, professor Lodi, Dom Mário. Bom dia a todas e todos os conselheiros e os colegas que nos assistem, né, pelo YouTube. Eu vim para fazer um debate e acho que esse conselho ele tem uma tarefa, com certeza, de produzir a legislação interna da UERJ e também de produzir sinalizações para a sociedade fluminense. E é nesse sentido que eu faço, que eu me inscrevo agora para muito rapidamente colocar algumas questões, né, sobre o debate em relação a atividades remotas emergenciais.
Eu queria também muito fraternalmente dizer que, com toda certeza, nesse cabem muitas posições, né? Acho que a gente não deve se polarizar apenas, né, na posição contrária ou favorável, porque esse debate, em tese, ele envolve os nossos princípios, né? Os nossos princípios são a democracia, a liberdade, a autonomia e a autogestão, né? E achamos que, para alcançar esses princípios da melhor forma, a nossa estratégia de luta é a defesa incondicional da universidade pública, gratuita, de qualidade e inclusiva. Para pensar as remotas, então, né, dentro dessa faixa de atuação, eu entendo que 4 condições são fundamentais. A primeira delas é o reconhecimento pela comunidade da nossa universidade, as cidades no Brasil. A exclusão não é um dado de realidade, né? A exclusão é um fenômeno. Aliás, ela é um indicador de uma extrema exclusão social que acomete o nosso país e contra a qual nós lutaremos por toda a vida, né? A segunda é uma ação pedagógica solidária. Nós estamos vivendo uma crise sanitária, né? Então, cada um de nós, a qualquer momento, pode ser acometido pela doença. Eu já tive essa doença, muito ruim. Ação pedagógica solidária é fundamental. Ou seja, a gente precisa quebrar aquela lógica de, para cada professor, uma turma, né? Acho que isso é fundamental também, o que a UERJ está chamando de oferta colaborativa, né? Que permite a solidariedade entre nós, inclusive questionar o paradigma da vigilância, do disciplinamento, que nos isolam, né? E que fazem a solidariedade virar uma atividade de cafezinho, que no momento, infelizmente, não é possível. A terceira questão é uma necessidade de uma legislação específica sobre isso. Nós não podemos alterar a legislação de cada um dos nossos cursos. Nós temos que dar sinalização para as fundações que estão dizendo que vão lucrar com a crise sanitária, que na UERJ, nas universidades públicas, nós não abriremos mão da modalidade presencial e não abriremos mão para plataformas que querem lucrar com a crise sanitária, lucrar com os piores momentos da nossa área nacional, né? A quarta ideia é a ideia de que aula é apenas uma aula no suporte remoto. E eu queria dizer isso lembrando a questão. Não é, isso é uma orientação importante, né? Toda vez que a gente faz encontros síncronos, eles exigem muito de internet, né? E, portanto, eles são mais excludentes. Mas isso também é possível fazer um curso muito excludente no presencial. Se eu deixo muitos textos na Xerox impossíveis, né, de serem lidos num semestre, e faço uma prova em cima deles. Então, como disse um amigo meu hoje de manhã, a precariedade ela não foi inventada na exclusão digital. A luta contra a precariedade nas universidades públicas, na educação pública, ela é a luta das nossas vidas. Eu acho fundamental, para concluir, que essa luta, né, ela é uma avenida, né? A nossa avenida é a avenida pela educação pública de quase socialmente referenciada e inclusiva. Nós podemos ter diferentes posições nesse momento, é importante que o debate acolha essa diversidade, mas damos o horizonte de que a nossa avenida, se nós damos passos diferentes nesse momento, a nossa avenida fundamental é a defesa indiscutível da universidade pública, da autonomia universitária, da nossa democracia. Então, é com esse espírito que eu entro hoje no diálogo com todos nós e acolhendo todas as posições. Obrigado. Obrigado, conselheiro Bruno. Compartilho das suas preocupações, das suas palavras. Professor Mário Carneiro pede a fazer um esclarecimento à professora Gisele. Por favor, professor Mário. Bom, eu peço desculpas se eu não pude me expressar bem, talvez, mas esse documento que eu li foi um documento aprovado pela COPAD, baseado no que foi aprovado pela COPAD. E esse documento, ele está ligado à deliberação que vai ser aprovada hoje, né? Tanto que ele diz aqui que nós nunca, o ano de 2020 não está alterado conforme a deliberação XXX, que a gente não tem o número da deliberação, podemos ser avaliados de acordo com a necessidade. Quer dizer, a Comissão Permanente de Cargo Horário e Avaliação Docente, COPAD, dispõe sobre a criação de normas para planejamento e execução
do período acadêmico emergencial. E aqui o que foi aprovado foi justamente uma grande preocupação na inserção do professor na modalidade tecnológica, né? Na mediação tecnológica. Por quê? Porque a gente sabe que vai causar uma série de modificações no trabalho docente. Ele vai ter que estudar, não conhece, equipamentos, tem a preparação da aula, tem o acompanhamento dos alunos. Isso gera um volume de trabalho imenso. Justamente por isso, a gente está entendendo que a carga horária, que seria dada normalmente X, o professor pode aumentar 50%, necessariamente mantendo a disciplina anterior. A gente está concedendo a ele tempo a mais para ele poder fazer o que ele irá em termos de material. Além disso, a gente está permitindo que vários professores possam ser inseridos na disciplina. Isso não podia acontecer antes. Então, eu queria deixar claro que esse documento foi baseado no que foi aprovado pela COPAD e que ele pensa justamente em melhorar, em dar oportunidade para que o docente possa ter mais tempo para preparar o seu material. E já vou falar que na terça-feira a gente já tem uma nova reunião da COPAD marcada, e se houver necessidade de se fazer alguma modificação, algum tipo de alteração importante, será feito. Obrigado. Obrigado, professor Mário. Agora passo a palavra ao pró-reitor de graduação interino, o professor Ricardo Barros. Bom dia, magnífico reitor, ilustres conselheiros. Eu me inscrevi apenas para registrar que nós estamos nos nossos pensamentos positivos para a recuperação do professor Lincoln e coloco-me inteiramente à disposição da UERJ para tentar substituí-lo à altura neste período. Muito obrigado. Obrigado, professor Ricardo. Contamos com o seu apoio. Inscrito? Bom, então vamos lá. A ordem do dia, o ponto da pauta, apreciação de deliberação que normatiza o período acadêmico quinal, relator, conselheiro Fábio Messola, quem passo. Olá, bom dia. Estão me ouvindo? Ouvindo e vendo bem. Ok, obrigado. Bom dia novamente, né? Espero que todos e todas e seus familiares se encontrem em segurança e com saúde. Para elaboração e análise de deliberação, dois aspectos têm que ser levados em conta. O primeiro é o regime de finalidade imposto pela Covid-19. Estamos em uma quarentena que jamais havíamos vivenciado. Né? E, além disso, para atender essa questão, a reitoria e a PR1 se dão na busca por uma solução, mesmo que paliativa, para não manter as atividades de graduação paradas. Felizmente, nossos gestores entenderam que o Covid-19 não é apenas uma gripezinha e que todo o cuidado deve ser tomado para as atividades de nossa universidade. Daí, um período acadêmico emergencial baseado em atividades remotas.
O segundo aspecto a ser considerado está nas especialidades dos diferentes atores que compõem a comunidade vergiana. Na busca de uma solução que tente atender a todas essas questões, a PR1 elaborou uma proposta inicial e, a partir dela, fez uma série de reuniões para apresentar e discutir esta proposta para a comunidade. Deste esforço, saiu uma proposta de minutos de deliberação que foi refinada, discutida e detalhadamente avaliada pela Comissão Permanente de Graduação do SESEP. Diante da importância desta deliberação e desse relato, busquei ouvir outros conselheiros para alcançar o melhor entendimento da questão. Nesse sentido, gostaria de agradecer aos colegas do CTC, professora Nádia Pimenta, Lúcia Alves, André Emily, Pedro Velasco e Augusto Barbosa, bem como aos professores do CTC, da PR1, professor Ricardo Barros, e o nosso pró-reitor de graduação, professor Lincoln Tavares. Agradeço também imensamente ao professor Lloyd pela confiança dispensada e espero corresponder a contento e contribuir neste momento delicado pelo qual estamos atravessando. Passo a leitura do meu relato. O presente relato trata da minutação que dispõe sobre a criação de normas para o planejamento e a execução de períodos acadêmicos emergenciais, PAE. Critérios para oferta e realização de componentes curriculares de ensino e aprendizagem, altera o calendário acadêmico 2020/1 e dá outras providências. Da análise do processo, acho que merecem destaque. Inicia a entrada das considerações que embasaram a criação dos períodos acadêmicos emergenciais, englobando aspectos normativos e diretrizes. Em seu... é definido o período acadêmico emergencial por meio de calendário acadêmico emergencial e regula em caráter excepcional e temporário a oferta de atividades de ensino e de remotas, atletivas emergenciais. Durante a vigência do calendário acadêmico emergencial, ressaltar que as disposições dessa deliberação vigorarão excepcionalmente durante o período de suspensão total ou parcial das atividades presenciais decorrentes da pandemia da Covid-19, com início na vigência do calendário acadêmico 2020/1. São consideradas atividades letivas emergenciais atividades que poderão ser realizadas e concluídas de forma parcial ou integral em regime domiciliar, mediadas pelo uso de tecnologias digitais através de atividades didáticas síncronas e assíncronas. Estas atividades terão cargas horárias equivalentes às oferecidas nos períodos presenciais anteriormente praticados. Em 2, é definido que a unidade acadêmica poderá, em excepcional, aprovar em conselho departamental o exame de proficiência de disciplinas integralmente teóricas para estudantes concluintes 2020/1. Os estudantes inscritos nas ALES, né, que são as atividades acadêmicas letivas emergenciais, estarão dispensados da exigência de frequência presencial. A UERJ garantirá a prorrogação da integralização curricular por um ano para os cursos seriados ou dois períodos para os cursos de créditos a partir da data de vigência do calendário acadêmico emergencial, podendo deste tempo ocorrer prorrogação, sem estarem contabilizadas como solicitação de prorrogação de prazo de integração curricular nos termos da deliberação UERJ 37/2019. Será permitido aos estudantes de graduação no PAE se inscreverem no mínimo em uma disciplina, seja obrigatória ou eletiva. Os estudantes que tiverem, de alguma forma, impedidos de realizar as ALES, receberão nos respectivos períodos um trancamento especial de matrícula, que não contabilizará para o limite de 6 períodos a que cada estudante tem direito pela deliberação UERJ número 08/2002. O trancamento especial de matrícula poderá ocorrer até o término do PAE. O cancelamento de disciplinas após o período SAIDI poderá ser requerido à unidade acadêmica pelo estudante até 30 dias corridos antes do último dia previsto às aulas do PAE.
Essa é a proposta em caráter de excepcionalidade e temporalidade, com vigência enquanto permanecem as medidas de isolamento vistas pelas autoridades estaduais na prevenção e combate ao Covid-19. A UERJ estabelece acompanhamento para que, quando retorno às atividades presenciais, com a continuidade dos componentes curriculares, desenvolvam-se estratégias acadêmicas de ofertas que busquem mitigar perdas de todos os estudantes, inclusive daqueles que, porventura, não conseguiram prosseguir com matrícula ativa durante o PAI. A proposta de minuta de deliberação foi inicialmente apresentada pela PR1 e discutida em diversas linhas de nossa universidade. Eu contemplar da melhor a diversidade e as especificidades dos segmentos que compõem nossa comunidade e perspectivas unidadêmicas que a integram. Essa proposta minuta foi criteriosamente analisada e aprovada por unanimidade pela Comissão Permanente de Graduação do CESEP. Em meu parecer, ressalto a qualidade do trabalho, bem como a minha concordância com o texto. Entretanto, com o intuito de contribuir para dar mais clareza à deliberação, gostaria de ressaltar 5 pontos. Bom, aqui eu gostaria de interromper o meu relato e fazer uma proposta, né? Na verdade, na minha leitura, eu tenho 5 pontos que eu gostaria de tocar, que são pontos que muito mais de forma do que de conteúdo, né? E como acaba ficando um relato extenso, eu gostaria de saber se nós poderíamos fazer a leitura e discussão de cada ponto, ao invés de eu ler o relato inteiro e depois voltarmos à discussão de cada ponto. O que vocês acham? Acho melhor. Então, perfeito, obrigado. Bom, primeiro ponto, definição do tipo de disciplina. Na linha A do inciso 1 do artigo 3º, são consideradas como atividades letivas emergenciais disciplinas eletivas obrigatórias teóricas oferecidas aos estudantes de cursos de graduação e de educação. Ao consultório de identificação da disciplina do DEP/PR1/UERJ, verifica-se que uma mesma disciplina pode ter em sua carga horária distribuída entre aulas teóricas, práticas, trabalhos de campo, de laboratório e estágios. Nem sempre é elementar isso uma disciplina teórica. Por exemplo, como classificar a disciplina com 50% de aulas e 50% de aulas de laboratório? Entendo que o principal foco das atividades remotas é suprir as atividades teóricas. Entretanto, por estarmos em um regime de excepcionalidade, em função da disciplina e da experiência do docente, uma atividade de prática pedagógica pode ser realizada de forma, ou ainda, pode ser substituído por um simulador. Visando viabilizar o aumento na oferta de disciplinas do PAI, recomendo a retirada do termo da linha A do artigo 3. Reitero que o inciso 1 do artigo 3º já delibera sobre a possibilidade de realização da forma remota dos estágios supervisionados de cursos de bacharelado e licenciatura. É importante destacar que a realização de forma remota de práticas, trabalhos de campo e de laboratório em disciplinas são previstas no inciso 2 e no parágrafo 1º do inciso 3º desse mesmo artigo, sendo que, em ambos os casos, há necessidade expressa de aprovação do Conselho Departamental da unidade. Nesse sentido, recomendo, no inciso 2, atividades de campo e de laboratório presentes em disciplinas eletivas e obrigatórias, oferecidas aos estudantes de graduação da UERJ de Educação Básica, realizadas e concluídas em regime presencial. E, no primeiro parágrafo do inciso 3º, não sendo possível o desenvolvimento de atividades práticas de campo e laboratório presentes em disciplinas eletivas, eletivas e obrigatórias oferecidas aos estudantes de graduação e de educação básica. Dentro desta linha de raciocínio, no parágrafo 1º do artigo 12, que trata da aprovação em caráter excepcional do exame de proeficiência, recomendo: as disciplinas que possuem práticas, trabalhos de campo e laboratório que possam ser realizadas mediante o uso
de teclas digitais ficam contempladas com a possibilidade de realização do exame de proficiência. Ou seja, só resumindo, né? Me perdi um pouco. Essa última é no 12, qual é o dispositivo? Desculpa, deixa eu voltar aqui. Né? Artigo 12, parágrafo 1º. Né? Tá. Bom, só resumindo o relato, né? O que eu acho importante é que nós não tratemos apenas disciplinas consideradas teóricas e que se padronize ao longo do texto as atividades possíveis além das teóricas, que são práticas, trabalhos de campo e laboratório. Vamos fazer o seguinte, para facilitar o entendimento de todos os conselheiros. Depois o relator terminar o seu voto, a gente vai votar em bloco o relatório. Mas, para facilitar isso, vamos examinar essas alterações pontuais que o conselheiro relator está propondo, para saber se alguém tem alguma opção às alterações sugeridas pelo relator. Então, se bem entendi, Fábio, são três, né? No artigo 1º, inciso 1º, pode, melhor. Eu acho que fica melhor. A primeira seria aqui. Deixa eu ver se eu vou conseguir. Espera aí. Notas compartilhadas. Está aparecendo para vocês? Sim. Começa ali. Artigo 3º? Sim. Sim. No 1º, aliado à 3º, são da palavra teóricas. Exatamente. Alguma oposição a essa proposta? Não. Então, passo o 2º, Fábio. Vamos lá. Só para auxiliar, eu vou retirar aqui o manifesto do professor José Roberto, que já foi enviado a todos os conselheiros, para facilitar a visualização de todos, ok? Perfeito. Então, essa foi o artigo 3º. Isso, esse foi o que a gente acabou de ver. Agora eu não estou conseguindo colocar o outro artigo. Qual é o outro? Inciso 2 desse mesmo artigo. Vamos ver se eu consigo. Bom, eu só tenho o original. Isso, interessante que sumiu aqui a... Foi o mesmo. Agora foi. Foi. Acho que é o delay da minha internet, né? Agora foi mais uma vez, inclusive. Cadê? Aqui, artigo 3º, inciso 1, já tindo... repetiu agora entrou. Não. Entrou, saiu. Entrou e saiu. Inciso 2. Agora. Isso. A minha única sugestão é sempre analisar a atividade de prática, de campo e de trabalho, Não é esse. Agora entrou certinho.
A minha sugestão é sempre padronizar, né? Lá no inciso 2, atividades práticas de campo de laboratório presentes em disciplinas eletivas e obrigatórias exigidas aos estudantes de graduação de educação básica. Então, tentaria o que está sublinhado. Pois não. Alguém é contra a sugestão do relator? Eu faço a mesma proposta no primeiro parágrafo do inciso 3. Então, todos já com a segunda, vamos agora à terceira. Isso. Consegue botar aí? Mesma sugestão, no primeiro parágrafo do inciso 3, tá? Não sendo possível o desenvolvimento das atividades, suas práticas, né, de campo e de laboratório, presente em disciplinas eletivas e obrigatórias oferecidas aos estudantes de curso de graduação em educação básica. É apenas para manter o paralelismo. Todos. Ludmila está certo. Tem que pedir para se manifestar só quem não tiver de acordo. Que é mais fácil. Ninguém se opõe? Bom, então a terceira também está aprovada. E a terceira está nessa mesma linha, no artigo 12, parágrafo 1º, né? Aí tratando dos exames de proficiência, né? No texto anterior falava apenas disciplinas que possuem práticas. Eu recomendo possuem práticas, trabalhos de campo e laboratório, que possam ser realizadas mediadas pelo uso de tecnologias digitais. E eu cortaria ação ou modo semelhante. É sempre com uma abordagem mais ampla dos docentes. Alguém é contra? No bloco de notas contadas. Você consegue ver aí, Ricardo, nas notas compartilhadas, a sugestão de redação do parágrafo primeiro? Estou vendo, reitor, sim. Está de acordo? Está falando do parágrafo primeiro do 12. As disciplinas que por práticas, trabalhos de campo e laboratório que possam ser realizadas mediadas por tecnologias digitais ficam com a possibilidade de realização do exame de proficiência. É assim? De acordo. Mais alguém? Tem alguma ponderação? Então, tá aprovado. Ok. Então, passarei agora ao segundo ponto, que é o uso dos ambientes de aprendizagem. As diretivas emergenciais serão desenvolvidas nos ambientes virtuais de aprendizagem, AVA. Em seu artigo 8º único, a presente minuta de deliberação indica que a realização de atividades letivas emergenciais se dará nos ambientes institucionais de aprendizagem, sem prejuízo do uso de ferramentas tecnológicas. Por outro lado, a CI tem número 153, 4 de julho de 2020, indica que as unidades acadêmicas poderão usar seus AVAs desde que haja o preenchimento das informações gerais no AVA institucional.
visando padronizar as informações, recomendo a reformulação deste parágrafo, incluindo a informação de que é facultado o uso de as ferramentas tecnológicas, desde que se atenda aos procedimentos de cadastro no AVA institucional. Como proposta do texto, encaminho a seguinte redação. Mais uma vez, se me permitirem, eu gostaria de postar nas notas. Por favor, tá. Pronto, agora já me acertei. Em sublinhado é o que eu estou acrescentando e o que está riscado é o que eu estou propondo remover, tá? Então, o artigo 8 ficaria: as ALEs são essencialmente constituídas por atividades didáticas, sim, preferencialmente assíncronas, realizadas por meio de mediação tecnológica, sendo assegurada a autonomia didática em consonância com os marcos legais referentes ao sigilo e à proteção de dados dos usuários. Eu retiraria este parágrafo primeiro e criaria dois parágrafos. Primeiro parágrafo: a realização de atividades letivas emergenciais se dará nos ambientes virtuais de aprendizagem, AVAs, priorizando-se os do ambiente virtual. Parágrafo segundo: é facultado o uso de outras ferramentas tecnológicas, desde que se atenda aos procedimentos de cadastro no AVA. Então, está aí a proposta do relator, que no final do caput da AVA acrescenta ao caput do artigo 8º, sendo assegurada a autonomia didática em consonância com os marcos legais referentes ao sigilo e à proteção de dados dos usuários. Ele substitui o parágrafo único por dois parágrafos. Um parágrafo primeiro, né, que uma parte do antigo parágrafo único, mas que esclarece o seguinte: a realização de atividades emergenciais se dará em ambientes virtuais de aprendizagem, AVA, priorizando-se o uso do ambiente virtual institucional. E no parágrafo segundo, é facultado de outras ferramentas tecnológicas, desde que se atenda aos procedimentos de cadastro no AVA. Todos estão de acordo? Alguma oposição? Conselheiro André, com a palavra. No parágrafo segundo, eu entendi, aí o Fábio pode confirmar, que ele está se referindo ao cadastro no ambiente virtual institucional, porque ele usa o parágrafo primeiro e segundo com duas terminologias. O AVA, genérico, são os ambientes virtuais, onde cada professor terá de escolher aquele que ele achasse mais efetivo, e cita o ambiente virtual institucional, que se dá o ERG, a gente chama de AVA coloquialmente. Mas eu acho que no parágrafo segundo, que ele está se referindo ao cadastro, é no ambiente virtual. É isso, Fábio? Muito, André, exatamente. Faltou... Eu acho que fica melhor, Fábio. Você entendeu? Você usou dois termos, né? Vai diferenciar. Sim, agora, muito obrigado. Eu acho que agora ficou melhor. O que vocês acham? André, está contemplado pela operação que o Fábio fez? Só para deixar bem claro, Vitor, para depois poder facilitar na hora da personalização. Ok. Muito obrigado. Alguém contra a nova redação proposta? Conselheira Célia. Conselheira Cláudia também. Eu não sou contra essa modificação, eu só queria esclarecimento sobre essa questão que está no parágrafo anterior, do que eu postei aí, sobre, está no artigo 8, é só um esclarecimento, por que essas atividades são excelentes, são preferencialmente assíncronas. Isso está no artigo 8. É só isso.
Ok. Fábio, quer esclarecer? Quer que eu esclareça? Bom, o meu foco na alteração desse artigo foi padronizar o uso de outros alfas, né? A questão de atividades síncronas e assíncronas, eu não toquei nelas. Então, vou esclarecer, então. Conforme o professor Bruno Deus Dará sustentou na sua fala, acho que ainda na fase de expediente, as atividades síncronas têm um grau de inclusão digital muito maior, tá? Inclusive consome mais banda larga de internet. Quer dizer, então, a preferência por atividades assíncronas. Agora, o texto da deliberação deixa isso aberto para as unidades acadêmicas e a rigor para cada professor que vai ministrar a disciplina. Quer dizer, é uma recomendação considerando esse aspecto, para que a gente tenha uma reprodução meio virtual da aula presencial, o que não é muito o espírito da coisa. Mas, é claro, cada professor vai saber dosar isso. Ok. Conselheira Cláudia. Magnífico, então não tenho mais dúvida. Foi esclarecido. Okay. Relator, prossiga. Bom, terceiro ponto, plano de curso. O plano de curso é um documento a ser criado para atender ao pai e trata-se de um... Oi, desculpa. Artigo qual é? Não, plano de curso. Eu vou... Artigos. Só introduzir. O plano de curso é um documento a ser criado para atender ao pai. Trata-se de um documento da unidade e deverá constar institucional, não havendo necessidade de ser envio a PR1. Assim, recomendo as seguintes alterações. No artigo 5º, né, para oferta das áreas acadêmicas deverá ir ao invés de apresentar plano de curso. É apenas a mudança de uma palavra. Então, a tua proposta, ela se destina a que as unidades não precisem apresentar a PR1, o plano de curso. É isso? Sim, isso já é colocado no texto. Só para deixar mais claro. Para deixar mais claro, exatamente. Parte também da CI153. Ok. Alguém é contra? Então, tá aprovado. Da mesma... No artigo 9... Desculpe. Da mesma forma, no artigo 9, parágrafo 2º, né, eu retiraria, né, um de curso dentro daquilo que tem que ser encaminhado, que fica contraditório. Sim. Já está na tela. Alguém é contra? Tá, o Bruno quer voltar ao artigo 5º, mas vamos fechar aqui o artigo 9º. Todos de acordo? Então, Bruno, fala aí sobre o... Cláudia está digitando aqui, é sobre o artigo 9º? É o 5º. Houve uma dúvida, porque a proposta é que não haja apresentação do plano de curso, é isso? Desculpa. É rapidinho. Essa dúvida foi sobre o detalhamento, porque o horário, ele não tem todos em metodologia, etc. e tal. Então, se a gente podia, na lógica do que o relator está propondo, a mais o artigo com o que está no formulário.
Por favor, qual seria a sua sugestão, Bruno? Fábio, vou pegar aqui. Quando fala nesse detalhamento todo, para a oferta das ALES, a unidade acadêmica deverá efetivar plano de curso elaborado, e aí quando começa elaborado, executado prioritariamente por um de acordo padrão, formulado e elaborado pela PR1. E aí precisa, pode retirar esse detalhamento, objetivos, metodologia, cargo horário, cronograma, regras eletivas, etc. e tal, porque isso tudo vai estar no formulário. O formulário está um pouquinho diferente. De acordo com? Formulário elaborado. Padrão preparado pela PR1. Seria assim? Isso, perfeito. Obrigado. É melhor elaborado pela PR1? Qual o verbo que eu quero? Dá um enter aí para separar o que saiu. Isso. Tá bom assim, Bruno? Agora eu fiquei com uma dúvida, Vitor. Fala, Ricardo. O formulário a que o professor Bruno se refere não seria o plano de trabalho? Ele está falando do plano de curso. Esse artigo se refere ao plano de curso. Bruno? Sim. Eu estou me referindo ao plano de trabalho. Isso. E ali nós estamos nos referindo, nesse artigo, ao plano de curso, que cada docente ou grupo de docentes, né, vão fazer para uma determinada oferta de disciplina ou disciplinas. Será um plano de curso daquela oferta. E isso deverá ser encaminhado, não será encaminhado à unidade, que com base nisso vai fazer o seu plano de trabalho. Aí sim que tem um formulário. Esse não é o meu entendimento. Agora, eu posso até pedir confirmação, magnífico reitor, com a professora Márcia Taborra. Ricardo, você gostaria, então, de sugerir aí uma redação em cima que está agora na tela para esclarecer esse ponto que você... Sim, vamos voltar. Notas compartilhadas. Estamos no artigo 5º. Para a oferta da unidade acadêmica deverá ir, está correto, plano de curso elaborado, executado prioritariamente por mais de um docente, de acordo com... Eu não estou certo que nós tenhamos um formulário padrão para o plano de curso, né? Eu achava que devia dar mais detalhado caso, deveria voltar à redação anterior. Esse é meu ponto. Que aí nós padronizaríamos plano de curso para todos os cursos. Reitor, pode um esclarecimento? Por favor, professora Rosana. Então, a ideia é como o professor Fábio já ressaltou, né, em relação à autonomia docente, a ideia é que esse plano de curso, nós não fizemos um formulário para o plano, não. Nós fizemos um formulário para o plano de trabalho, que é alguma coisa mais abrangente. A gente entende, então, que o plano de curso tem que ser realizado pelo efetivado, né, como o professor sugeriu, pela unidade. Sem uma necessidade de apresentar isso para a PR1, porque isso é da organização dos professores e das suas disciplinas.
Por isso, a questão de que o professor Fábio sugeriu, eu achei que se adequaria melhor. Né? Em relação ao detalhamento, ele continua tendo que existir, porque isso é o que a maioria dos professores usualmente já fazem, e a gente tem um registro disso, inclusive, nos projetos pedagógicos dos cursos. Né? Então, claro que há algumas diferenças em relação à metodologia que vai ser proposta, mas nesse sentido que eu defenderia a proposta do professor Fábio, eu acho que ela ficaria mais apropriada. Eu também sou de acordo, né, com a proposta, que ela fica mais de lado, mas já que nós não temos um formulário para esse plano de curso. Eu postei a proposta original também, pronto, tem as duas. Conselheiro Bruno, das ponderações do professor e da professora Mendes, você mantém a proposta ou adere ao que o relator tinha originalmente proposto? Por favor, eu gostaria de fazer um esclarecimento também. Porão. Conselheiro José Roberto. Isso é apenas um ponto, talvez o Fábio possa nos ajudar, é que quando a gente faz referência à dimensão do plano de curso, plano de trabalho, eu fico preocupado em ter maior clareza em quais dos dois âmbitos a diversidade das práticas de abordagem para as propostas pedagógicas pode ser manifestada. Isso porque vai ser evidente na natureza do CAP a necessidade de uma apresentação de diversidade de propostas de trabalho mais ou menos distintas no que diz respeito ao contato com o trabalho pedagógico com os alunos. E aí eu fiquei um pouco na dúvida de como é que isso poderia ficar assegurado no documento. É só isso. Se me permite, professor, eu acho que é no plano de curso. É no plano de curso que há o detalhamento da metodologia, das regras de controle, de tudo, tudo está detalhado no plano de curso. O plano de turmas, ele é mais um agregador de informações. O plano de trabalho, desculpa. Ele é mais um agregador de informações. Isso. Eu vislumbro que talvez a gente tenha precise apresentar uma diversidade ainda dentro do curso. Né? O Instituto é muito complexo, dinâmicas pedagógicas distintas, abordagens muito distintas em termos de parâmetros curriculares. Né? Talvez isso se faça necessário. Bom, eu indago do conselheiro relator se vai manter a redação original e indago também ao professor Bruno, Deus dará, se diante dos esclarecimentos mantém a proposta que também está na tela aqui, mais acima. Retiro. Professor Bruno? Retiro. Então, são propostas. O artigo 9 acho que já está tudo esclarecido, né? Uhum. Então, vamos adiante. Perfeito. Estão aprovados? Sim. Sim? Então, vamos passar agora para o item 4, que é o calendário acadêmico emergencial. O calendário acadêmico emergencial corresponde a um anexo desta deliberação. Foram apresentadas 4 propostas de calendário diferentes na duração do período acadêmico emergencial, com 10, 12, 13 e 14 semestres. Em consonância com o aprovado na CPG e a solicitação dos estudantes, reforço a recomendação do calendário com 3 semanas, cujos principais pontos são inscrição em disciplinas 3 a 9 de setembro, início das aulas 14 de setembro, término das aulas 12 de dezembro, exames finais para o regime de crédito 14 a 18 de dezembro, exames finais para o regime de seriado 14 a 16 de dezembro. Diante da abrangência desta deliberação, tratar apenas
do semestre 2020/1, mesmo constando no calendário uma proposta para 2020/2, novamente apoio o aprovado na CPG para que neste momento seja aprovado apenas o calendário referente a 2020/1, deixando a discussão sobre 2020/2 em função dos desdobramentos do 41. E complementando, a Faculdade de Ciências Médicas apresenta calendário próprio para o curso de medicina e encaminhou à PR1 a proposta de calendário 2020/1. Os principais pontos são: para turmas de primeira e terceira séries, inscrições em disciplinas 3 a 8 de setembro, início das aulas 8 de setembro, término das aulas 9 de dezembro. Provas finais, 10 a 15 de dezembro, RFN, 14 a 19 de dezembro. Para turmas da quarta série, inscrição em disciplinas manual, 3 a 5 de agosto. Inscrição em disciplinas no sistema, 3 a 8 de setembro. Desculpa, é 3 a 5 de setembro no anterior. Início das aulas, não é... Eu preciso confirmar essa informação, que numa está setembro, na outra está... É 3 a 8 de agosto, desculpa. Início das aulas, 10 de agosto. Término das aulas, 6 de novembro. Provas finais, 9 a 12 de novembro. Provas de segunda época, 16 e 17 de novembro. Para as turmas de quinta série, inscrições de disciplinas, 24 a 27 de... Gente, desculpa, eu vou ter que voltar aqui nos calendários, que eu acho que na hora de copiar... Eu posso ter trocado alguma informação. Mas é, todos receberam o calendário da FCM também, não receberam? É. Certo? Uma parte... É, Fábio, vale. Posso propor uma coisa? Vamos separar os assuntos, porque ficou confuso. É, o que que, nessa última fala sua, você falou, salvo engano, de três questões, né? Sim. O que é diferente do aprovado na CPG? O que foi aprovado na CPG foi o calendário com 13 semanas. Sim, você está apoiando isso, é isso? Apoiando esse calendário. Tá. Então, o que está de diferente é a sua proposta da FCM? A proposta da FCM, ela foi acrescentada... O processo, ela conta no processo, os conselheiros receberam. Né? Mas também foi aprovada pela CPG. Ah, okay. Por e-mail, né? Porque não teve como fazer sessão presencial. Ok. Presencial, virtual. Então, o seu encaminhamento em relação às duas questões vai em consonância que já está aprovado pela... Não é isso? Sim. Em relação ao calendário de três semanas e em relação ao calendário da FCM. Sim. Está correto? Certo. Então, correto. Prossiga. Por favor, prossiga, então, na explanação. Não, então, retornando. A minha proposta é a aprovação do calendário de três semanas, que já foi aprovado pela CPG, do calendário da FCM, que foi aprovado pela CPG. E... A aprovação apenas para 2020/1. Essa é a proposta. Também aprovado pela CPG. Eu estava aqui com um problema de ligar o microfone. Aliás, estamos vivendo dias que os microfones abertos causam bastante dissabores quando feitos na hora errada. Então, eu pergunto se alguém tem algum óbice a esses pontos que o conselheiro relator levantou, já aprovados pela CPG. A saber, calendário de 13 semanas, calendário específico da FCM, aliás, como sempre foi, e que só tratemos do semestre 2021, e não dos futuros, dada a insegurança em relação às condições sanitárias. Alguém é contra? Aprovado. Vamos
Ok. Por fim, um último tópico, que são necessidades específicas de inclusão, certo? Recentemente, o Instituto de Aplicação Rodrigues da Silveira, a CAP-UERJ, encaminhou a PR1 propostas referentes a necessidades específicas de inclusão. Acreditando que essas propostas trazem contribuições importantes sobre o tema para presente minuto de deliberação e, em momento algum, se contrapõe aos princípios norteadores desta minuta, acrescento ao meu relato estas solicitações. Então, o que aconteceu? O CAP encaminhou, né, informações sobre necessidades específicas de inclusão, é um trabalho que o CAP faz, já desenvolve há um tempo, e elas já eram na minuta discutida na CPG. Tá? Como são complementos ao texto, não apoiam ao que foi proposto, eu proponho acrescentá-los ao texto. Eu poderia postar como nota, se todos concordarem. Bom, primeiro aqui são nas considerações iniciais a inclusão dos seguintes itens. Tem 1, 2, 3, 4, 5 considerando que trazem questões referentes à acessibilidade, à inclusão. Né? Posso ler, se desejarem. Acho que está na tela, né? Está todo mundo vendo, né? Sim. Está sublinhado aí o que está sido, né? Não, esses considerados foram integralmente propostos. Ah, tá. E são todos novos? Todos novos. Dá um tempinho aí para o pessoal ler. Uhum. Todos de acordo? Ou melhor, algum desacordo? Eu quebro o pessoal, né? Posso descer? Professor Bruno está sugerindo a leitura dos artigos para quem está acompanhando pelo YouTube. Talvez possa ser só em relação aos artigos, não em relação aos considerandos. Pode ser, Bruno? Ok. Então tá, os considerados são aprovados. Temos como colocar os artigos também? Temos. Eu vou fazer a colocação e a leitura, então. Tá ótimo. Acréscimo inciso 1 do artigo 3º. Atividades que poderão ser realizadas e concluídas de forma parcial ou integral em regime domiciliar, mediadas pelo uso de tecnologias digitais com e acessibilidade. Foi acrescido, tecnologias digitais foi acrescido com e acessibilidade. Do parágrafo 6º no artigo 4, que diz... Em atenção ao Estatuto da Pessoa com Deficiência e demais legislações brasileiras de inclusão, o estudante com limitações de acesso eletrônico e ou impossibilitado de formatar suas avaliações por conta de alguma deficiência, deverá buscar atendimento acadêmico especializado, AAE, no PRB-UERJ. Ok? Bom, mais um. Acréscimo ao artigo 6º. A reprodução, divulgação e utilização de todos os materiais didáticos deverão respeitar a legislação vigente sobre direitos autorais e acessibilidade à informação. Foi acrescido o termo e acessibilidade à informação.
aqui é um pouco maior. Né? Inclusão do artigo 11, contendo quatro parágrafos ao final do título 1. Artigo 11. Para que se tenha condições de garantir o oferecimento do atendimento educacional especializado, AEE, na perspectiva do ensino colaborativo, no estudo de aplicação Fernando Silveira, CAP-UERJ, o qual se consolida em função das demandas dos estudantes com necessidades educacionais especiais, dadas a partir de ciência sensorial, intelectual, física, autismo, altas habilidades ou como funcional do desenvolvimento. E, considerando as demandas dos discentes e docentes na educação básica, é indispensável que se tenha garantia de acessibilidade, principalmente a e-acessibilidade, acessibilidade web, além de aporte dos demais setores do Instituto e de outros profissionais e setores da UERJ, que possam e qualificar nesse contexto. Parágrafo. A garantia de acessibilidade, inclusive a acessibilidade a redadores, como a de online, está associada à manutenção e ou disponibilidade de materiais acessíveis, softwares, programas e periféricos compatíveis com as necessidades educacionais especiais de cada estudante. Acesso à web. E dependerá também da manutenção da equipe profissional com, que tem um, acho que equipe com profissionais com formação, experiência na área de educação especial / inclusão escolar, a W3C, sob normas internacionais e nacionais de inclusão web. Parágrafo 2º. Para o oferecimento aos estudantes de AIDS na perspectiva no remoto, condizentes com a proposta em tela, além do levantamento dos dados sobre as condições de acesso a equipamentos e web, são necessárias ações de formação docente em serviço, específicas para esse contexto. Parágrafo 3º. Planos de trabalho, estratégias e recursos para configurar a mediação didático-pedagógica colaborativa para os estudantes em acompanhamento pelo AEE/EC, serão sistematizadas de acordo com a especificidade do desenvolvimento e abordagem didática para cada estudante, com observação ainda sobre as condições biopsicossociais de cada um para estar, participar e ter ganho pedagógico com este processo. As estratégias poderão estender-se a outros estudantes que apresentem necessidades específicas no processo de ensino remoto, de acordo com as observações do corpo docente da unidade. Parágrafo 4º. Sendo configurado o ensino remoto emergencial para todos os alunos de educação básica, se encontra o trabalho realizado pelo AEE, bem como os estudantes que deles participam, é imprescindível que os professores do AEE e os professores nas demais áreas do conhecimento curricular colaborem entre si, ativamente, no planejamento das atividades oferecidas, a fim de garantir direitos ao processo escolar o mais possível para todos. Artigo 5º. No CAP-UERJ, o atendimento educacional especializado, além de seguir as recomendações do EMAG, W3C e WCAG, são dispostos da Lei número 13.146/2015, Deliberação UERJ número 12/2014, Decreto Federal 1949/2009 e Decreto Legislativo número 186/2008. E, dentre setores da UERJ, há com a colaboração do programa Rompendo Barreiras, luta pela inclusão na execução das mediações didático-pedagógicas colaborativas que se fizerem em áreas.
Indago se o relator está acolhendo a proposta. Estou. Ok. Estou. E, por fim, acréscimo de um segundo no artigo 15, que seria: excepcionalmente serão consideradas as atividades online realizadas pelos bolsistas de graduação nos ambientes virtuais da UERJ. Este deverá estar de acordo, inclusive, com o artigo 8, parágrafo 6 desta deliberação. São todas questões específicas de educação inclusiva voltadas para a educação básica no CAP-UERJ. Esse relator também acolhe. Acolhe. Alguém é contra? Perfeito. Mais algum ponto? Então, vou encerrar o meu relato, né? Acreditando que as minhas contribuições possam vir a ser ponderadas e consideradas no sentido de dar mais clareza e agregar contribuições, favorável à ação da minuta da deliberação, que dispõe sobre a criação de normas para o planejamento e a execução de períodos emergenciais, PAI, critérios para oferta e realização de componentes curriculares de ensino e aprendizagem, altera o calendário acadêmico 20/1 e dá outras providências. Obrigado. Conselheiro Fábio, nós é que agradecemos o trabalho minucioso, atento, dedicado, num período curto de tempo, mas que veio a contribuir muito ao aprimoramento da proposta da PR1 e pela CPG. Muito obrigado. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir discussão e depois a gente vota em bloco o voto do relator. Inscrição aberta. Ok. Outras propostas de alteração podem ser apresentadas no momento de discussão da proposta. Conselheiro Gabriel, gostaria, então, de fazer a intervenção neste momento. Conselheiro Gabriel, com a palavra. Não, até o momento não, Gabriel. Não. Vamos ouvir o conselheiro André Luiz. Na sequência, a gente passa para o conselheiro Gabriel. Por favor, conselheiro André Luiz. Obrigado, reitor. Só questão de forma. Artigo 12, parágrafo único. As normas e procedimentos para aprovação e realização do exame de proficiência constarão em ordem de serviço a ser emitida pela DA. Tem um DA aí sobrando. Para dar a forma final, só um detalhe mesmo de forma. Então, é só essa sugestão de retificação e mais. Peraí, vamos uma por uma. Olha. Fábio? Estou aqui. Você entendeu a proposta redacional do conselheiro André? Eu estava procurando aqui na minuta e localizei. André, você pode repetir? Vou voltar aqui, peraí.
Artigo 12, parágrafo único. Parágrafo único? É capítulo 1. Artigo 2, capítulo 1. Então, deve ter. Não sei se pode. Se confesso que pode ter caído no, na retificação do Fábio. Artigo 12, sim. Parágrafo único. Tá. É melhor. Você pode ler o que está. É melhor você centralizar. Porque o artigo 12 nós mudamos, né? Ah, não, é. Tá. Ele ganhou nova redação. Foi um daqueles. Tá. Tá. Entendi. Tá. Então. Tá. Entendi. Artigo 4, então. Parágrafo 3. Também é só questão de forma, né? Sim, artigo 4º, parágrafo 3º, deixa eu achar aqui. Ah, eu realmente tinha esquecido, a proficiência, você mudou a redação. Artigo 4º... Espera aí, artigo 4º, parágrafo 3º. Desenvolvimento das áreas... Isso, né? Realização de, no mínimo, dos alunos resguardados direitos discentes à profissional. Falta uma crase no A, prova final, e a segunda chamada. Então, isso vai de forma, mas... Certo. Ah, só... Tá. Não era só isso, esse polimento do texto. Ok, obrigado. Tá. Obrigado. Bom, então a sugestão foi acolhida pelo relator, não é isso? Sim. Vamos agora, indago, se o Luiz está... O André Luiz já falou, né? Gabriel está com dificuldade de falar. O conselheiro Gabriel já tem condições de falar? Bom dia, me ouvem? Sim. Ah, perfeito, perfeito. Bom dia, magnífico. Bom dia, demais membros deste grande conselho. Bom, nós sabemos que durante o período de pandemia, as disparidades sociais podem ser acentuadas, sobre o que se refere ao internet e à universidade em geral, em particular, desempenha um papel muito importante no sentido de democratização do acesso ao ensino e à educação. Então, a nossa universidade tem uma trajetória e uma história das quais nós nos orgulhamos muito de ter construído. Nós sabemos que a universidade, enquanto espaço físico mesmo, apesar das limitações, é capaz de democratizar o acesso à internet, aos livros, que são elementos que muitas vezes não temos condições, ou vários estudantes em suas próprias casas. Nesse sentido, nós gostaríamos de propor duas alterações no conteúdo da minuta, no sentido de aprimorar a minuta e de resguardar os direitos dos estudantes, o acesso, e também a fim de minorar os efeitos nefastos da visão digital. Se a gente coloca nesse momento as duas opções, ou coloca uma de cada vez, como a gente faz, magnífico, foi tudo, por favor. Não consegui ouvir. Uma de cada vez. Certo, pelo que eu entendi, uma de cada vez. Isso. Então, bom. No artigo... Vamos fazer o seguinte, Gabriel, segura só um pouquinho aqui. Vou propor o seguinte, já que vão ser apresentadas... Estão me ouvindo agora? Sim. Vou deixar a câmera desligada, porque a minha conexão não está muito boa.
e só com som vocês conseguem me ouvir melhor. Gabriel, eu vou propor o seguinte, já que você vai apresentar, eu sugiro que a gente vote o do relator em bloco, pois passemos a apreciar cada uma das emendas que vão ser apresentadas em plenário. Pode ser assim, Gabriel? Ok. Então, vamos colocar em votação o texto do relator com as sugestões apresentadas e minuciosamente discutidas. Acho que já foi suficientemente discutido. Se alguém ainda quiser fazer alguma consideração, outra, pode fazer. Não, passamos à votação do texto base e depois apreciaremos cada uma das emendas a serem oferecidas em plenário. Alguém quer fazer uso da palavra ou podemos passar à votação do texto base? Por favor, conselheiro José Roberto. Obrigado, reitor. Na verdade, eu não vou fazer uma fala de sugestão de alterações na minuta, mas eu acho talvez importante sinalizar ainda a natureza da dificuldade do trato de alguns aspectos, sobretudo no que diz respeito à realidade do Instituto de Aplicação, né? Eu também agradeço a oportunidade de ter disponibilizado a carta. Peço desculpas porque acabei fazendo uma pequena confusão quando mencionei que a carta era um documento oriundo e aprovado no colegiado do CAP, quando na verdade é um documento aprovado e oriundo da reunião de categoria docente. Eu queria deixar registrado essa pequena retificação. Eu não vou colocar novamente os itens lá nas notas compartilhadas. Primeiro, para evitar um pouco a confusão, evitar um pouco a confusão de informação lá naquele espaço. E, em segundo, por considerar que, em função do esforço de diálogo nesses últimos dias, inclusive, sobretudo, pelo esforço de relatoria do meu colega Fábio Merson, Fábio, pelo belo relato, eu considero que vários pontos foram... se não de maneira satisfatória, mas não por falta de esforço, mas porque ainda carece de uma trajetória de debate, de conversa, sobretudo porque, no implemento de algumas dessas sugestões, só poderão ser plenamente inteligíveis a partir do momento em que a gente iniciar o processo de planejamento e de efetivação das ações. É um pouco a respeito disso que eu gostaria. Eu havia separado 5, que eu não vou sugerir alterações, mas vou sugerir a atenção para eles, porque, em minha opinião, a minuta inaugura nova etapa de trabalho, além do trabalho de debate anterior, ela vai demandar um debruçar um conjunto de esforços, tanto das direções de unidade, no CAP isso é crucial, e, sobretudo, na relação com o CAP CH, com a CUPAD, e mesmo com as pró-reitorias e mesmo a reitoria. A contratação de professores, que já foi mencionado pelo vice-reitor, é uma outra preocupação, isso é muito importante para o CAP, já visto que algumas áreas ficam engessadas sem a possibilidade de um melhor encaminhamento dessa questão. Eu havia separado também um outro ponto que diz respeito à requalificação das políticas e práticas de inclusão, do ponto de vista legal, satisfatoriamente abraçado pelo professor Fábio Merson no seu relato, e esse ponto tinha uma segunda questão, que é a questão da proteção às garantias de um efetivo trabalho docente e discente, que somente saudável, de vista fisiológico, mental, né, do ponto de vista mais amplo, e também profissional. Esse aspecto, eu acho que ainda é um aspecto importante e que vai ser precisado, tido, sobretudo na relação que a universidade precisa ter com a representação tal nos seus aspectos, né? Fica, para além disso, três aspectos que eu gostaria de chamar a atenção, que são, primeiro, as formulações de carga docente. A minuta, eu considero que ela não surge de abarcar todas as dinâmicas possíveis no trato de carga docente, sobretudo no que diz respeito a 50%, e mais ainda, considerando, por exemplo, as diversidades de alguns institutos.
No CAP, essa diversidade é bastante complexa, haja visto que nós operamos na graduação, na pós-graduação, educação básica. Nós ainda temos diferenças bastante significativas no que diz respeito ao atendimento do ensino fundamental, séries finais, séries iniciais e do próprio ensino médio. Então, eu acho que vai ser importante criar aí um canal de diálogo, sobretudo para aquilo que eu estou considerando, no ponto, que são os desdobramentos legais normativos para ratificação e sustentação dessas adaptações intra-instituto. Sobretudo porque, por exemplo, o CAP é um instituto que sofre uma pressão de efeitos regulares que podem ser constituídos e formalizados a partir de outras instâncias, inclusive de fora da UERJ, como, por exemplo, o Conselho Nacional Estadual de Educação, o próprio Ministério Público, tratamentos de outras ordens. Ainda sobre esse aspecto, eu queria frisar que não é tão simples para o CAP a decisão, embora eu entenda que ela seja benéfica, a tentação de pensar o calendário com vistas apenas esse limite de tempo que a gente tem, logicamente, em função da pandemia. Mas é muito caro, por exemplo, ou para um aspecto mais longo de cronograma, pensar apenas 6 meses. Realmente, 6 meses, mas esses 6 meses trazem consequências incontornáveis para o próximo momento. E, por fim, para encerrar minha fala com relação a esse aspecto, que ainda é uma fala de chamada de atenção para reforçar a necessidade do aprimoramento das conversas daí em diante, é a questão do cronograma para a entrega dos planejamentos. Né? Para algumas unidades da universidade, o conjunto do planejamento, por isso eu voltei a falar e toquei naquele ponto sobre a diversidade do planejamento. O desafio que a nossa direção do Instituto tem para articular e equalizar, não só a direção, mas todo o corpo pedagógico, professores, e inclusive haja vista as dificuldades que a gente tem para articular, por exemplo, e dar conta das demandas de atendimento, sobretudo do envio do planejamento dentro do prazo que foi estabelecido, muito exigente, é muito limite, né? O prazo para a gente se torna muito exíguo, né, para o CAP especificamente. Porque eu estou falando nesse momento como professor, mas obviamente na condição de que estou aqui apenas representante do CAP. Mas, de qualquer forma, essa é uma situação importante que tem que levar em consideração para os próximos dias, que é o tamanho da demanda, que é construir um planejamento de curso, planejamentos de ação mais específicos, como chamou a atenção o professor Ricardo Barros, a respeito do nosso planejamento daí em diante. Não é uma tarefa fácil, sobretudo quando se leva em consideração de acessibilidade, sentidos, não apenas pelas dificuldades da minuta, mas, enfim, de maneira geral, pelo contexto árduo que a gente está duramente enfrentando. Mais uma vez, meu parabéns ao professor Fábio Messon pelo seu relato, e é isso. Muito obrigado, magnífico. Obrigado, conselheiro José Roberto. Eu pedi para me inscrever justamente para atender algumas das suas preocupações. Em primeiro lugar, a questão dos professores substitutos, a gente tem plena consciência da necessidade do CAP em relação a isso. O Vior esclareceu essa análise que vai ser feita pela PAD, tem que ter o rigor de justificar a contratação dos professores substitutos no regime emergencial. Agora, se for aprovado o regime real, nós poderemos justificar a contratação desses professores do CAP, evidentemente de outras unidades, mas a gente sabe que a necessidade do CAP é maior com essa justificativa. Em relação à requalificação das políticas e práticas de inclusão, como reconhecido, foi acolhido em grande medida pelo relatório. Em relação à proteção das garantias docentes, essa é uma preocupação nossa, a gente vem dialogando com as do UERJ sobre isso. E ontem, no AEDA que saiu ontem, já para o artigo 10, terceiro, o seguinte:
Após 10 dias da aprovação do ensino remoto emergencial, encaminhará propostas de resolução ao consumo, regulamentando os direitos e garantias dos servidores docentes e técnicos administrativos no desempenho das atividades funcionais por mediação tecnológica. Então, a partir de agora, nós vamos trabalhar nisso para encaminhar desta feita ao consumo. Formulação da carga docente, como o professor Mário esclareceu, é uma preocupação da COPAD. Em relação à CAP, existe uma preocupação especial que vai ser levada em conta. E, por fim, os desdobramentos legais e normativos em outras instâncias, essa é uma preocupação frequente e sabe que, do ponto de vista da regulação, a CAP também é especial. Portanto, o diálogo está aberto e a nossa preocupação foi na flexibilidade das unidades acadêmicas, inclusive o CAP, para formular os contornos desse regime emergencial. São esses esclarecimentos que eu gostaria de fazer. O próximo inscrito é o professor Bruno Deodará. Boa tarde. Eu só queria trazer alguns pontos mais gerais e reforçar a nossa posição, desde que o debate começou, em torno da proposta que estava sendo elaborada. Nós temos feito reuniões quinzenais do Conselho de Diretores do CH, desde a expedição do AEDA, né, que falou do plano de retomada. Também participamos de todas as reuniões na pró-reitoria de graduação, e também realizamos reunião com coordenação, enfim, reunião com os técnicos de livros, e temos estabelecido diálogo amplo com quem nos procura, no sentido de assegurar que as preocupações, né, sejam atendidas na minuta. E acho que houve um debate amplo sobre a questão, né? Entendo que esse emergência nos coloca também na preocupação que as medidas sejam efetivas, de um lado, e uma outra, uma preocupação com o tempo da política, de maneira que elas possam, da política acadêmica, de maneira que elas possam andar em conjunto e acionem e sinalizem para um coesionamento da nossa comunidade. Então, acho que os compromissos assumiu pela reitoria, agora na fala do reitor, são bastante importantes, né? Nas direções, a ocupação no CH, por exemplo, era sobre a bolsa permanência, né? Mesmo com a redução, nós imaginávamos, com a redução de disciplinas, no mínimo de 3 para uma disciplina, poderia haver ainda alunos com dificuldade de se inscrever, e o ato executivo que garante a bolsa de estudante nesse período é antes, no sentido de não produzir nenhum dano à nossa comunidade, que é a comunidade mais vulnerável e aquela que queremos mais ainda que esteja na universidade, né? Então, acho que são estratégias importantes de combate à evasão, né? Eu acho que todos nós, de algum modo, estamos lutando para a manutenção do vínculo, né? Os diversos debates, etc., acho que apontam nesse sentido. As ações também de combate à exclusão nos dois atos executivos são importantes nesse sentido. Do nosso ponto de vista, havia também uma com a prorrogação do vínculo dos substitutos, né? Também a garantia e a previsão de uma copagem vem também uma sinalização importantíssima, né? Isso porque nesse momento ninguém pode ficar, pode perder um vínculo de trabalho, então acho essa sinalização também importante. E no ato executivo de ontem, pedido ontem, a reitoria também sinaliza, então, para o debate com a garantia de direitos, que era uma preocupação também nossa, a ser realizado no Conselho Universitário. Então, entendo que em tempos paralelos, as preocupações, elas dão conta e estamos discutindo uma proposta que nós consideramos flexível, porque permite, sim, sua colaboração. Acho importante sinalizar, né, porque a gente muito importante que a gente reduza a oferta de disciplinas justamente para que não haja sente que o semestre 2020.1 é um semestre como outro qualquer. Não é um semestre como outro qualquer, são condições emergenciais, está demandando muito debate e vai demandar ações e muito trabalho na sua implementação.
E, por fim, acho importantíssimo o que o conselheiro Zé Roberto falou e o reitor falou agora, é o nosso compromisso coletivo com o CAP. Né? A minuta, ela fala, ela menciona o CAP e, de um modo geral, naquilo que toca a educação básica, de uma maneira muito genérica, e um entendimento que tenho, um debate que aconteceu semana passada, nós fizemos duas longas sessões da Comissão Permanente de Graduação, isso garante o espaço para que o CAP siga dando uma proposta. Né? Estive numa reunião umas duas semanas no CAP, fui testemunha, o que particularmente me emociona muito, da potência que são realizada no Instituto de Aplicação Fernando Rodrigues da Silveira, da importância da proposta sendo construída aqui, né? Pelos colegas lá no CAP. Então, no CAP, por exemplo, não será possível reduzir o plano de turmas. Né? Há um debate sobre uma orientação do MEC que transforma de dias letivos em carga, e há um debate, então, sobre como essas questões aqui, o professor José Roberto falou muito bem. Né? Então, entendo que, assumindo esse compromisso coletivo aqui, essa nossa preocupação de todos nós, né, da reitoria e dos conselhos superiores, com a especificidade do CAP UERJ, a gente está construindo, agindo no sentido de construir algum trabalho remoto que está muito distante daquelas do projeto de ansiedade, gerador de ansiedade aí que está sendo produzido por algumas escolas particulares, enfim, universidades particulares, de aula remota, o que não ajuda de maneira contrária. Então, entendo que a gente está produzindo algum trabalho remoto com as condições, com as restrições que nós temos pelo período, no tempo, com a importância, com a qualidade e com o debate constante que todos nós sabemos. Nesse sentido, eu me manifesto acerca da minuta. Obrigado, conselheiro Bruno. Alguém mais? Ninguém mais? Não, tudo bem, Gabriel, tá guardado aqui. Eu só quero votar primeiro o texto base, depois passar para as emendas. Caso você quer fazer alguma consideração? Então, vamos passar a votação. Aqueles que estiverem em desacordo com o voto do relator, se manifesta no chat. Vê se eu consigo agora conjugar som e imagem. Então, aprovado por unanimidade o voto do relator, no sentido de aprovação com as alterações já discutidas, a proposta de deliberação aprovada pela CPG. Agora o conselheiro Gabriel quer duas emendas. Com o conselheiro Gabriel. Bom dia. Novamente, bom dia, magnífico reitor, demais membros desse egrégio conselho. Antes de propor as emendas, a gente gostaria de destacar alguns pontos. O primeiro é que nós não podemos perder de vista que esse é um período emergencial com normas de caráter excepcional e temporário. Fundamental a gente não perder isso de vista, porque isso é muito importante no sentido da acessibilidade dos estudantes. Em segundo lugar, eu queria destacar aqui o esforço feito pelo DCE da universidade e por todos os centros acadêmicos que promoveram nos últimos dias diversas plenárias virtuais que contemplaram centenas de cursos e milhares de estudantes. Foram muitas propostas, foi um debate bastante qualificado que reforçou e promoveu a possibilidade do DCE formular propostas e ocupar o seu lugar ativo de construtor de políticas públicas da cidade. Por último, antes de ir às propostas em si, gostaria de destacar que é fundamental
que os programas de assistência estudantil sejam implementados antes de qualquer início das atividades remotas. Isso é muito importante para a gente garantir o acesso dos estudantes, porque nós sabemos que, segundo dados levantados pela Uni, 58% das residências no Brasil não têm computador e 40% dos estudantes não têm um ambiente adequado para estudar. Ainda segundo dados do IBOP de 2019, 30% dos brasileiros não têm acesso. Então, é fundamental que a universidade estenda esse cenário e que a universidade promova mecanismos para incluir o máximo dos estudantes. E agora, passando ao conteúdo propriamente dito de alteração da minuta. Bom, no artigo 16º, que se refere a frequência, o aluno diz o seguinte: os estudantes inscritos nas descritas nas alíneas A e B do inciso artigo 3º desta deliberação estarão dispensados da exigência de frequência presencial, mas haverá controle de padrão de acordo com a proposta pedagógica, considerando o cômputo global de atividades síncronas e assíncronas para registro no histórico escolar. E aí, compreendido o debate sobre a dificuldade de acessibilidade do corpo estudantil e a possível ocorrência de um período de adaptação para professores e alunos ao modelo de aulas remotas e com base no caráter excepcional do período, nós solicitamos cordialmente a inclusão de um parágrafo único com a seguinte redação: qualquer forma de controle de frequência não deverá ser considerada para fins de reprovação do estudante. Nós entendemos que essa adição é fundamental para resguardar as especificidades de acesso e para possibilitar maior inclusão e maior participação dos estudantes nas atividades do período emergencial. E a gente tem mais uma proposta. Magnífico Reitor, se o senhor puder me auxiliar, a gente propõe... Vamos separar, Gabriel. Agora eu voto essa primeira. Vamos discutir a primeira, depois a gente... A não ser que ela esteja tematicamente relacionada com isso. A outra proposta trata de frequência ou outra coisa? Não. É outra coisa. Vamos um de cada vez. Melhor. Perfeito. Bom, então o conselheiro Gabriel... Gabriel, você tem essa redação do parágrafo que você consegue colocar aqui no notas compartilhadas? Consigo. Farei isso agora. Tá. Aqui. Vocês conseguem ver? Por enquanto, não. Não. Ludmila, dá para dar uma limpeza aí no notas compartilhadas? Porque tudo que está aqui já foi aprovado. Por favor. Ah, ótimo. Já está aí agora. A proposta do Gabriel de parágrafo único ao artigo 16. Vamos ler o caput do artigo 16, tá? Na sua redação original, ele diz o seguinte: os estudantes inscritos nas descritas nas alíneas B do inciso 1º do artigo desta deliberação estarão dispensados de frequência presencial, mas haverá controle de participação de acordo com a proposta pedagógica, considerando o cômputo global de atividades síncronas e assíncronas para registro escolar. Gabriel propõe nenhuma alteração no caput, mas a introdução do parágrafo único que diz: qualquer forma de controle de frequência não deverá ser considerada para fins de reprovação dos estudantes. Bom, essa é a proposta. Gabriel, você quer defendê-la ou já...
O que eu falei anteriormente já defende a proposta, mas gostaria de acrescentar de novo a excepcionalidade do período acadêmico, certo? E também a questão de que a pandemia altera demasiado a rotina dos estudantes, de maneira que é importante que nós tenhamos em vista que essa proposta vai no sentido de privilegiar as especificidades de cada estudante no seu acesso e também de resguardar daqueles que eventualmente passarem por eventuais dificuldades técnicas de acesso, coisas do gênero. A partir do acúmulo das plenárias virtuais, com milhares de estudantes, constante com a comunidade acadêmica, nós chegamos a essa proposição que visa justamente assegurar a especificidade do acesso dos estudantes e, mais do que isso, promover um digital que seja possível a fim de que nós possamos lidar ao ensino da UERJ. Ok, em discussão, a proposta do conselheiro Gabriel de introdução do parágrafo único, artigo 16, que estabelece, em síntese, que o controle de frequência deverá levar à reprovação do aluno. Inscrições abertas. Nenhum inscrito? Em votação. Pois não, Bruno. Bruno está digitando, vamos aguardar. Tem a palavra, Bruno. Lorde, rapidamente, eu entendo que se ela é feita por participação, e se o aluno não participa, ele não tem a nota, de todo modo, a frequência e a avaliação elas estão conjugadas. Eu particularmente não vejo entre essa proposta e o que está no espírito da minuta. Para mim, isso é ser favorável. Ok. Mais alguém? Então, se ninguém mais quer fazer uso da palavra para discutir a emenda, Ricardo? Quer falar ou não? Não. Sim. Bom, o registro deverá haver no histórico escolar. No histórico escolar deve haver frequência e nota. Agora, não está claro no caput do artigo 16 que não haverá controle de frequência presencial, mas haverá um controle da participação de acordo com as atividades pedagógicas, participação do aluno, não é? Nas atividades propostas pelos docentes que estão conduzindo a disciplina, trabalhos, trabalhos em grupo, várias atividades que serão propostas nos planos de curso deverão ser desenvolvidas pelos estudantes. E, diante disso, o total, as atividades serão computadas como presença. Agora, se ocorre eventualmente não cumpra parte das atividades, então, entre 10, por exemplo, cumpra uma só, será que seria adequado ele ser aprovado por frequência? Então, essa é a minha ponderação. Eu acho que não caberia esse parágrafo único nesse sentido, não. Ok, mais alguém? Cátia Antônio. Oi, também fazendo assim, a reflexão em torno daquilo que já foi falado, quando fala-se questão
assincrônico, ou seja, da questão do AVA, mostra exatamente a mais importante, exatamente as atividades que, que esses alunos e alunas estarão fazendo junto à disciplina. Então, assim, por exemplo, atividades assincrônicas são aquelas atividades que o aluno vai ter durante um período de fazer essas atividades. E esse tempo, esse tempo assincrônico, ele vai ser contabilizado também como tempo de aula. Então, assim, eu também vejo um distanciamento muito grande. Quer dizer, como é que o professor vai reprovar um aluno por frequência? Se existe exatamente o tempo sincrônico, ou seja, de estar falando diretamente com esse aluno, e o tempo assincrônico, que é no interior do AVA. Eu vejo muita contradição entre as duas propostas. Na verdade, eu acho que a própria ela já aponta direção, ou seja, ela já que o professor tem a sensibilidade, a percepção de que o mais importante são as atividades que estão sendo elaboradas. E, ao mesmo tempo, a percepção do professor de lá a dificuldade desse aluno nesse exercício das atividades. Isso eu gostaria de pontuar aqui. Mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Alguém mais inscrito? Então, vamos passar à votação. Aqueles que forem contrários à emenda, se manifestem no chat. Todos já votaram, tem que pegar se há abstenções. Qual o quórum? Ludmila, por favor, pode proclamar o resultado final. Professor, peço só aguardar um instante, como há conselheiros titulares e suplentes, eu vou precisar conferir. Algum conselheiro suplente cujo titular está presente votou? Bom, vou dar o tempo aí para a Ludmila.
sugere, como o conselheiro Daniel fez, né, substituir para presente se manifestar e facilitar. Após conferir aqui, declaro 14 votos contrários e 2 abstenções. Proposta negada. Qual é o quórum? Quantos estão votando hoje? Um instante, professor. Vinte e dois votantes. Então, se temos 14 votos contra e 3 abstenções, temos 5 votos a Gabriel, está por aí? Estou por aqui, Magno Corretor. Pode apresentar a segunda? Sim, sim. Vou colocar aqui nas notas compartilhadas. É uma proposta de alteração que se refere ao artigo 26. Ok. Eu posso ler só a nossa proposta? Claro. Ou tem que ler como está a redação original? Não, acho que antes até de ler, você devia sustentar o que... né? Ah, sim. Sim. O artigo 26, ele diz que, ao final do PAI, caberá à administração central fazer a análise da conjuntura para a tomada de decisão de oferta de novos componentes curriculares, a qual deverá ser aprovada pelo CESA, levando-se em consideração, sobretudo, novos resultados de mapeamento institucional das condições sanitárias, infraestruturais e de silica existentes, como das ações visando a acessibilidade e a inclusão digital de discentes. E a gente concorda com o conteúdo, a gente só gostaria de acrescentar nessa avaliação, haja avaliação, do próprio processo do período acadêmico emergencial, de como se deu esse período, quais as dificuldades para os estudantes, de que maneira podemos sanar essas dificuldades. Então, a nossa proposta é no sentido de acrescentar que seja feita uma análise do próprio PAI, também no que se refere à acessibilidade dos estudantes e no que se refere também à participação dos estudantes, das dificuldades enfrentadas e daquilo também que foi positivo. Pelo que eu estou entendendo, lendo os dois textos, a grande... Bom, vamos comparar aqui. O que nesse texto aqui, se você conseguir sublinhar, está diferente da redação original para facilitar o entendimento de todos. Tá. Estou sublinhando. Obrigado. Tá.
Foi? Sublinhei aqui. Só essa parte, junto isso. À condição de acompanhamento do coronavírus da UERJ, avaliar os dobramentos do país encerrado. É isso? Isso. Perfeito. Quer acrescentar mais alguma coisa em defesa da proposta? Não, acho que isso está suficiente. Em discussão. Em votação, aqueles que forem contra a proposta de alteração da redação do artigo 25, que se manifestem expressamente no chat. Gente, peço para manifestar quem for. Não, por favor. Por unanimidade, aprovada a nova redação do artigo 25, proposta do conselheiro Gabriel. Alguém mais? Artigo 26. Retificando, artigo 26. Alguém mais tem alguma outra proposta de emenda do texto base aprovado? Então, o texto está definitivamente aprovado. O voto do relator com a emenda ao artigo 26 apresentada pelo conselheiro Gabriel. Parabéns a todos. Acho que a UERJ está adotando a decisão correta, é a decisão pela qual a comunidade acadêmica anseia. Antes de encerrar, nós temos ainda um ponto de pauta. A pauta não está mais aqui, né? Ludmila, pode voltar com a pauta? Ah, está aqui, no bate-papo público. É uma homologação de uma decisão unânime no âmbito da C3PG, aprovada por unanimidade nos termos regimentais. Pergunto se o pró-reitor quer alguma... Quer merecimento ou uma necessidade? Uma coisa... chefe, está me ouvindo? Sim. Ah, não, não há necessidade, só um adendo que também foi aprovado pelo muito distante, já foi aprovado pela COPAD também o resultado. Ok. Todos de acordo? Então, homologado. Agora vamos em assuntos. Duas escritas, professora Cláudia Gonçalves, Prátia, se alguém mais quiser, está aberto em assuntos gerais. Cláudia. Caindo. Eu posso tentar aqui voltar e você depois? Eu abro a câmera e ela fecha. Tá ouvindo? Estamos. Eu posso só tentar retomar e alguém adiantando na minha frente? Todas as vezes a câmera ela cai. Posso falar, Reitor? Oi, posso falar? Por favor, Cátia, pode falar. Ah, sim, que não sei se estão me ouvindo também. A minha fala ela é bem rápida, ela é no sentido de. Aqui a preocupação em relação, então eu queria fazer a manifestação, né, que já saiu na ida, de que nós estaremos abrindo o edital
para a inscrição dos alunos de graduação, pós-graduação, alunos do CAP também, em relação ao acesso ao pacote de dados. E aí, o que que acontece? A gente vai abrir esse edital, todos os alunos precisam fazer essa inscrição, menos os alunos cotistas, precisam fazer essa inscrição para que a gente possa, então, dimensionar o número de alunos e a demanda, né? Uma outra coisa que a gente vai aparecer no edital também é que nós estamos considerando vulneráveis a renda em torno, a renda referente a dois salários mínimos, a renda em relação a dois salários mínimos, e não a um salário mínimo, como aparece especificamente no caso das bolsas permanentes, tá? Então, assim, a gente vai estar fazendo essa divulgação ampla junto às unidades, junto aos centros acadêmicos, junto ao DCE, tá? E junto aos centros setoriais também. É importante. Então, vai ser um edital para o pacote de dados. E assim que a gente tiver a organização da possibilidade orçamentária, a gente abre o edital também no que se refere aos equipamentos. Tá? Então, é isso que eu queria colocar. Outra coisa importante é que eu preciso dizer também que o departamento, o nosso departamento DASP, que é relacionado à questão do atendimento social, ele está aberto também, está assim, disponível para atendimento dos alunos nesse período das aulas remotas. Por quê? Porque assim, é importante que todos os alunos, possam nos procurar enquanto TR4 para a gente fazer esse acompanhamento psicossocial, como também os professores, diretores de unidades, diretores de centros setoriais possam estar esse suporte no sentido do nosso trabalho junto às unidades. É muito importante que o aluno nos procure, né? Eu tive vários alunos fazendo perguntas, inclusive alunos calouros, alunos temendo, e assim, eu acho que nesse período emergencial, o foco central nosso precisa ser a relação ensino-aprendizagem. É claro que existe um conteúdo a ser dado, mas que esse conteúdo seja dado num diálogo profundo de reconhecimento se nessa condição das aulas remotas, se os nossos alunos estão conseguindo acompanhar. Então, esse é muito importante, e a TR4 ela vai ficar muito atenta de acolhimento dos alunos, do acolhimento dos professores hoje, no sentido da dificuldade, quer dizer, identificou a dificuldade e aí a gente pode estar ajudando, assessorar e ver, né, esse processo, porque tudo é novo para os alunos, é novo para a universidade todo, é novo para os também. A própria metodologia de ensino, ela precisa ser adequada nesse contexto, né, de aula remota. Então, tudo isso é um trabalho é um trabalho de ação muito importante. Nós estamos aqui para compartilhar, né, compartilhar as nossas dificuldades. Quero que vocês sintam unidos, né, os alunos que estão vindo aí ver pelo da TVUE, assim como os professores, docentes, servidores que estão nos assistindo, no sentido de que é muito importante a gente fazer esse acolhimento. E esse acolhimento é todo dia, todo dia. Identificou dificuldade, identificou que não estava conseguindo essa conversa, identificou acessos de abismo, que também nos procure. Também que os professores também se sentindo em condição de dificuldade, do ponto de vista psicossocial, também entrem em contato com a reitoria, porque esse é o nosso. E a gente tem hoje uma quantidade muito grande de. Inclusive, eu agradeço muito a psicologia da UERJ, né, que tem vários coordenadores de projetos de pesquisa e de extensão que estão também fazendo esse trabalho de acolhimento. Tá? Então, eu vou encerrar aqui. Muito obrigada pela atenção. Obrigado, conselheira Cátia. Palavra, conselheira Salles. Já está pronta. Já vou até falando, se essa câmera continuar sem querer abrir, problema dela. Desculpa,
vou falar. Parece que não abre, então. Eu sou bem breve também. Informar também, ainda na tarde de hoje, eu vou estar convocando a CPEC, também o Conselho Consultivo e os nossos coordenadores de extensão. Na verdade, todos nós já identificamos que o trabalho remoto exige uma carga horária, um empenho e a consolidação de coisas que dá muito mais tempo e muito mais trabalho. Esse é o nosso desafio, essa tem sido a nossa história, e a universidade tem trabalhado e formulado e tem conseguido entregar coisas mais. É só para anunciar o que o doutor diz, a nossa maior faixa não poderia, o pedaço do ensino não poderia ficar longe por mais tempo. Também a extensão está concluindo uma ferramenta de mediação tecnológica também, respondido perguntas individualmente, alguns e-mails, mas a gente já, obviamente, priorizamos essa questão formal, que, para alegria, eu acho, eu sou muito feliz com a forma dessa construção, como a gente cresceu nesse processo, embora insista, temos trabalhado em uma muito pesada, muito bom chegar nessa sessão hoje e consolidarmos o PAI. Pessoalmente, estou para anunciar que, assim como a BR2 também está consolidando, nós teremos a BR3 também em um ambiente virtual de mediação tecnológica. Já estamos trabalhando isso tanto na sua customização quanto na sua viabilidade junto à DINFO. E, mais uma vez, dizer da alegria de estarmos concretizando de forma autônoma a construção dessas mediações que nos foram impostas por várias questões que nós não temos governança sobre elas, mas que estamos determinando, estruturando e sistematizando a sua, o seu desenvolvimento na universidade de forma autônoma. Esse é o meu anúncio geral e, mais uma vez, bom dia a todos. Obrigado, conselheira Kátia. Cláudia, desculpe, com a palavra, conselheiro Ricardo. Todos me ouvem? Sim. Magnífico reitor, ilustres conselheiros, não estamos partindo do zero. Liderados pelo professor Lincoln, desde abril, a UERJ fluía em seu calendário 2020/1 através de atividades acadêmicas à distância, não obrigatórias e não curriculares, no sentido estricto senso, oferecidas pela grande maioria dos nossos cursos de graduação através da plataforma AVA, Ambiente Virtual de Aprendizagem, onde registramos 21.771 inscrições, das quais 44% acessaram aquele ente, o que é um excelente resultado. Administrativamente, estendemos os períodos bem no início do isolamento social, os períodos de lançamento de notas das monografias finais de curso habilitassem a conclusão do estudante e sua colação de grau conferida de forma inteiramente remota. O processo de construção desta minuta de deliberação, que hoje temos aprovada, 30 artigos, foi ampla e profundamente discutido com todos os segmentos da cidade, centros CES, unidades acadêmicas e todos os departamentos da PR1, aos quais gostaria de registrar, em nome do nosso incansável pró-reitor de graduação, o reconhecimento
de empenhar o ERJ no coração. Obrigado, reitor, pela oportunidade. Obrigado, professor Ricardo Barros. É uma tranquilidade saber que podemos contar com o seu apoio nesse momento que o professor está afastado com a saúde. Tenho certeza de que toda a equipe da PRU continuará dando vapor para consolidar e para coroar esse processo. Algum mais inscrito? Conselheira Cristiane retirou a inscrição. Mais alguém? Ninguém inscrito? Se ninguém mais, eu encerro. Parabéns a todos os professores, estudantes, servidores técnicos administrativos da Universidade do Estado do Rio, que depois de um longo processo de discussão que envolve todas as unidades, por não virar as costas para seus estudantes. Então, inadimplir compromisso com a comunidade do Rio de Janeiro. Sabemos que o período será difícil. Sabemos que todos nós teremos grandes dificuldades. Em especial, os afortunados. Também que a comunidade da UERJ tem a garra e a disposição para vencer as dificuldades. Do ponto de vista da inclusão digital, a administração central vem realizando todos os esforços para diminuir esse fosso de distância do ponto de vista da inclusão digital. Foi garantido o auxílio emergencial a ser pago em setembro, antes do período letivo emergencial. Foi garantido também 12 mil pacotes de dados para contemplar a todos os esportistas e aos estudantes que tenham renda familiar per capita até 2 salários mínimos. Mas nós não vamos parar por aí. Estamos construindo os caminhos para atender às necessidades que estão sendo levantadas, para dar também acesso do ponto de vista de equipamentos. Nosso trabalho incansável de ampliar o grau de inclusão digital da nossa comunidade. E hoje o SESE abre uma proposta construída coletivamente, e acho que podemos dizer que nenhuma universidade pública aprofundou tanto a discussão sobre esse tema como a UERJ. Talvez tenhamos sido os primeiros a começar a discussão e hoje somos, creio que, os últimos a encerrá-la do ponto de vista do calendário acadêmico, porque essa é a trajetória, essa é a raiz do UERJiano, de todos os dois, esses caminhos, assim, novamente, a revisa da nossa trajetória. Foi assim, em 2016, 2017, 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
com a força da sua comunidade. Creio que juntos superaremos essa dificuldade para que a nossa universidade continue ocupando um papel central na área da educação superior e fundamental no nosso estado, continuando com seu projeto no público, gratuito, referenciado socialmente, público e de excelência. E é esse o compromisso que o SESEP reafirmou no dia de hoje. Portanto, agradeço muito a todos que participaram dessa construção coletiva em todas as unidades da nossa universidade. Agradeço o trabalho incansável dos colegas da pró-reitoria de graduação, sob a liderança do professor Lincoln. Agradeço o professor Ricardo Barros por ter substituído, crucial. Também os demais colegas, tenho medo de acabar cometendo alguém, mas nos presentes aqui, a Rosana, a Karen, e a todo mundo da PR1. Agradecer também ao conselheiro Fábio, que fez um relato importante, minucioso, aliado, preocupado com o andamento do texto, assim também como ao conselheiro Gabriel, trazendo os anseios dos alunos nessa discussão. Todos vocês aqui, conselheiros ou não, que nos acompanharam até essa hora discutindo o futuro da UERJ. Muito obrigado a todos. Vamos adiante, que mais uma vez a UERJ vai vencer. Boa tarde. Está encerrada a sessão.